Mega Drive, o passado é agora. Bom, galerinha, meu nome é Diego Ramírez, eu sou o colecionador e hoje estaremos apresentando o Star Drive 2, o Mega Drive do Golfinho. Brasil! E aqui está o Star Drive 2, um Mega Drive clone lançado na China. A China ela tem muitas variações de Mega Drive, mas essa é uma das interessantes, por isso eu trouxe ele aqui para o canal. Ele vem num berço de isopor. Alan Tectoy! Vem com dois controlezinhos de 6 botões aqui, vem com cabinho. Esse aqui ele tá com uma fonte paralela, né? Mas o que se destaca mesmo é o visual. E por que Dolphin, né? Por que Golfinho? Não sabemos ainda, né? Mas ele é pesadinho, ele vem com um visual aqui, ó, bem diferenciado, né? Que o do Mega Drive original é redondo, né? Peguei um Genesis aqui, ó. Um é redondo, ele já tem esse detalhe aqui diferenciado. Aqui é vermelhinho. Detalhe, essa parte aqui, ela é mais grossa, tem menos, né? Comparado a esse Genesis aqui, ó. A parte... Opa, deixa eu colocar aqui, ó. O Genesis aqui. Comparado na parte de trás, o Dolphin aqui, ó. Tecnicamente ele é igual, né? E ele não contém o selo, o logo Sega, mas ele tem o selo Dolphin. Mano, tô calmo. Vem Star Drive 2 aqui, bem bonitinho. Vem um logozinho aqui para diferenciar o produto. A parte de baixo, né? Vem escrito 16 bits videogame, né? Vem uma numeração, vem a voltagem, né? E aqui embaixo vem escrito Made in China, qualidade ok. Rapaz, até assusta, mas o que diferencia esse Mega Drive dos demais, né? A gente vai fazer um teste e vai saber a qualidade de imagem. E olha, olha só o que, que a gente encontrou aqui, ó. Ele tem suporte para Sega CD. Mano, será que roda Sega CD junto com ele? Então, bora lá, vamos fazer os testes. Bom, galerinha, então vamos agora para o primeiro teste. Lembrando que agora a gente vai testar a qualidade de imagem, som, iremos testar esse clone, será que ele roda com Sega CD? E também testaremos ele, primeiro teste com Everdrive X7, depois o próximo teste com o Mega Everdrive Pro do Crix, rodando Sega CD. Será que ele vai rodar com áudio? Será que ele vai rodar Sega CD? Então, bora lá para a sequência de teste. Lembrando que a qualidade do produto é de responsabilidade dos seus produtores, né? E no primeiro teste, um Mega Everdrive funcionou. E é claro, né? A galera que se interessar pelo Mega Everdrive, Everdrive perfeito do colecionador, o meu endereço eletrônico tá na descrição, só me chamar, né? E o que, que a gente vai testar? Bom, eu já selecionei um jogo, né? Que foi os últimos recentes, que é Sonic 2 TAS. Que jogo que é esse? É um jogo que o jogo se joga sozinho. Ó, tem um card aqui, ó. E assiste esse card, que é o do Sonic 2 TAS, um vídeo que eu gravei. Tem Sonic 1 e Sonic 2. Eu vou aumentar o volume para vocês... Primeiras impressões. A qualidade de imagem tá ótima. O som tá perfeito, não tá nem ótimo, tá perfeito. Ou é ótimo é melhor que perfeito, né? Acho que perfeito é perfeito, né? Mas enfim, tá ótimo. Então funcionou. Nessa versão do TAS o jogo se joga sozinho. Vamos agora fazer a avaliação dos acessórios, né? O cabo é um cabo AV simples, mono, tá? Não é estéreo. Não sei se um cabo estéreo desse padrão tem um resultado melhor, né? Vale ressaltar que, né, a entrada de slot, o cartucho ele entra apertado. Isso é um ponto, deixa eu até baixar um pouquinho, porque o áudio já foi concluído com sucesso, né? Então, a entrada de cartucho, ela entra apertada, isso é um pouquinho ruim, né? Não vai danificar, não vai quebrar, mas a gente tem que forçar, e forçar dá medo, acho que não ficou tão legal. O controle dele é bem próximo do original, tá? Mas não é original, mas ele é bem aceitável, é padrão. Ele é macio, ele tem o mesmo tamanho de um controle de 6 botões japonês, que é aquele pequeno, tanto é que ele usa o botão azul, né? Na parte de trás ele só vem esse selinho, não tem muita teoria. O direcional, ele é levemente diferente do direcional do controle japonês original. Então, né, mediante essas características, o videogame funciona perfeitamente. Tá aí um like para um clone chinês. Bora agora, o próximo teste, será que ele vai funcionar com o Sega CD? Não percam os próximos episódios.
Bom, galerinha, agora o segundo teste com o Mega Drive Dolphin, que é o Mega Drive Golfinho. Testaremos ele com um Mega CD funcionando perfeitamente, né? O primeiro teste do Mega Everdrive já foi, o próximo teste será o Mega Everdrive Pro. Eu peguei um CD pirata, né? E coloquei ali, né? De Mega CD. Vamos lá, vamos ligar aqui, vamos ver o que que acontece. Ligamos aqui, ó. Olha só. A primeira tela, ela fica com bug, não funciona perfeitamente, tá? Eu já testei aqui e essa tela, ela fica com bug. Porém, a gente aperta Start, ele encaminha você pro CD-ROM. Aí a gente aperta Start novamente, né? O Sega CD, ele dá o loading, ele carrega ali. Deixa eu pegar aqui, né? E olha só, o jogo entrou com sucesso. Pela primeira vez no YouTube, um clone de Mega Drive que é capaz de rodar Sega CD. Eu tô calmo. Wolfitinho, ó. E aí a gente aperta Start aqui, né? O jogo é mega devastador, né? É um jogo de Sega CD, Mega CD, né? No caso, é de Mega CD, um CDzinho pirata. O jogo funcionou perfeitamente, né? Ponto negativo é a tela inicial, que dá aquele bugzinho, não sei o porquê. Já limpei o slot, já limpei as duas entradas, né? Tanto a do Mega como a do Mega CD, e não funcionou. Tá aí, o jogo tá aqui, né? O bonequinho anda, tal, né? E tô calmo. Funcionando perfeitamente, né? Agora iremos... Ah, outro ponto negativo. Do mesmo jeito que esse slot é ruim para entrar cartucho, aqui também é ruim para entrar no padrão do Mega CD, né? Mas o Mega Dolphin, ele é bonitinho, mano. Não dá nada, hein, canalha? Agora iremos pro teste do Mega Everdrive Pro. Será que ele é capaz de rodar Sega CD? Bom, galerinha, agora iremos fazer o teste final e eu vou falar sobre algumas curiosidades sobre essa experiência, tá? Mas antes disso, eu queria convidar você a se inscrever no canal, pois 50% das pessoas que me acompanham aqui no YouTube não são inscritas no meu canal. Então, já se inscreve aí agora. Mas tem que ser agora. Se inscreve aí no canal, deixa o like, não custa nada. Já deixa o like enquanto eu tô falando, né? Dá trabalho produzir. E é claro, se você quiser compartilhar, se você quiser participar mais dessa alegria, né? Seja membro do canal Um Colecionador, né? E sem mais delonga, né? Vamos fazer o teste aqui com o controle sem fio do Crix para ver se roda controle sem fio Mega Everdrive Pro, né? E eu vou falar uma curiosidade aqui bem legal que só no Mega Everdrive Pro, né? Tá acontecendo aqui a capa do novo Mega... Do novo Mega, ó, perdão, a capa do Mini Mega, né? E, colecionador, como que você fez isso? Saiu uma atualização nova, né? Então vamos lá, apertou Start uma vez, o controle ligou, o controle sem fio funciona perfeitamente nesse Mega Drive Dolphin, né? Então a gente já entra aqui, detalhe, aqui é o Everdrive meu pessoal, né? Agora se a gente quiser trocar essa capa, vem aqui, vamos aqui em Mega Frame, e aí eu vou colocar um tema aqui, ó, aqui são várias capas que eu já fui baixando, eu já tô me atualizando. Vamos colocar aqui, ó, uma do Castlevania, será que fica legal? Pronto, a tela inicial do Everdrive já mudou para o tema do Castlevania, né? E o que que a gente vai rodar para testar? Vamos lá em Sega CD, Sega CD FunSet, né? E a gente vai rodar Sonic CD, um dos últimos jogos aqui, cadê? Sonic CD Binkui, será que ele vai rodar Sonic CD em 3, 2, 1? Ó, Sega CD entrou, hein? Apertamos Start. Entre o Mega Drive Songa e o Mega Drive Feihau, eu já mostrei vídeo aqui no canal, eles conseguiram alcançar essa tela, porém estava sem som, né? Ah, tá tocando a musiquinha do Sega CD, mano! Emoções fortes podemos sentir aqui agora, ó. New Game, mano, esse é o primeiro clone chinês que roda em Sega CD, Mega CD... Aceita Mega Everdrive Pro, aceita acessório, mano. Esse é um clone perfeito de Mega Drive. É pra aplaudir de pé, igreja! Mano, tá rodando. A música tá rodando perfeitamente, não tem atraso, não tem slowdown, tá funcionando. Coisa que os outros clones não funcionavam, né? Opa!
Mano, eu não gosto dessa versão aqui do Sega CD, mano. Mas funciona perfeitamente. Tá aí um clone que superou as expectativas, tá? Colecionador, onde você... Eita, cuzão! Colecionador... Opa, vou até tirar aqui, ó, pro pessoal, pra não achar que eu rodei no Mega CD. Pessoal, então a gente vai ficando por aqui, tá? Mas, antes de você sair do vídeo, clica em gostei, compartilha nas suas redes sociais. Colecionador, onde você conseguiu o Mega Drive do Golfinho? Eu consegui lá na Casa do Videogame, tá? Todas as quinta-feiras à noite tem a live da Casa do Videogame, vendendo vários itens, né, relacionados a videogame. E é claro, né, esse aqui eu consegui lá e tem mais dois lá. Então, se você quiser comprar um Star Drive 2 do Mega Drive, um clone perfeito, né, eu vou deixar o link da Casa do Videogame na descrição. Beleza, galerinha? Clones ainda continua. Star Drive 2 provou ser melhor que o Mega Vision da Dynacon. Mas esse ainda não é o fim.